Gente, estamos indo para Atibaia agora, levar minha mãe que tá ali. Dija tá aqui. E é isso. Quando chegar lá eu mostro mais um pouquinho para vocês. Bora lá com a gente. You've been running around, running around, running around, throwing that dirt all on my name. I'd call you up. You would go around, go around, go around every party in LA. 'Cause you knew that I knew that I knew that I'd be at one. Yeah. I know that dress is karma. Top demais. Muito e bom. A Zenico Vieira. Gente, vou continuar o vlog de sexta. Gente. Vou te filmar. Olha aqui. Dá oi aí. Dá oi. Oi. Vou continuar o vlog de sexta hoje, domingo, porque ele ficou bem curtinho e eu não mostrei muita coisa. Então eu vou continuar hoje. Agora estamos indo ali na feira, né, Dija? Vamos lá. E eu vou levar vocês com a gente, mostrar um pouquinho pra vocês e dar continuidade nesse vlog. Bora, amor. Tu tá mexendo em quê, Dija? Separei umas coisas aqui, quando eu voltar da feira eu vou gravar um vídeo de recebidos e ele tá aqui igual menino buliçoso. Existe essa palavra, amor? Buliçoso? Okay. Vai quebrar mesmo, minha? Nossa, Dija. Tu pegou dinheiro? Não tem dinheiro. Tu não tem dinheiro? Tem. Tem dinheiro. Eu não tenho dinheiro, não. Dinheiro. Fala a verdade. Eu não tenho. Ô, Dija. É um só? É, só um. Só um porque dá. Aí dá bom. Esse? We'll be right back.
Gente, já chegamos em casa. A gente comprou o que eu mostrei pra vocês, basicamente. Já tá fazendo um suquinho de morango. Eu vou fritar uma carninha e fazer uma farofinha. Esse vai ser nosso almoço de hoje. E é isso. Vou pegar a carne aqui pra cortar, pra fritar. Compramos couve, que eu vou fazer um caldo verde de chuchu. Comprei mandioca, já cortadinha e sem casca. Manga, ó. Banana. E morango, que o Didi já tá usando ali pra fazer o suco. Editando o vídeo e vi que não finalizei o vlog. Menina, como que a pessoa que esquece? É que domingo, depois do almoço, eu não fiz mais nada, só fiquei editando o vídeo. Tirei o dia assim pra editar, porque essa semana, vocês sabem, eu tô postando vídeo de segunda a sexta. Então, foi o dia inteiro editando. E daí eu não finalizei. O vlog ficou um pouquinho curto, eu sei. Mas eu procurei mostrar o nosso dia. Espero muito que vocês tenham gostado. Ficou curtinho, mas eu acho que ficou legal. E tenho certeza que vocês vão gostar. Mas é isso, gente. Deixa eu terminar aqui. Vim finalizar. Agradecer a vocês por assistir até aqui. Por vocês estarem acompanhando o canal essa semana, que tá tendo vídeo todos os dias, né, de segunda a sexta. Vou terminar o vlog, vou dar uma secada nesse cabelo e vou dormir, porque amanhã, que nem fala meu pai, é dia de branco. Então é isso, um beijo, muito obrigada por me acompanhar, fique com Deus e até amanhã, tá bom? Tchau!